Aí, ó, tá vendo? Ó, vamos a, a uma pequena análise, velho. Porque nunca falha, tá ligado? Nunca falha. Sempre que eu vou, eu, eu, eu vou dar, né? Que assim, vem o elemento. O elemento é o Dak underline kelvin Não quero perder minha história por ter sido mal interpretado por algum mod. F. Aí eu fui puxar a ficha do camarada. E as últimas palavras dele enquanto vivo foram jogadora bonita, linda e dentro. Imagina se fosse a senhora sua mãe, meu camarada. Imagina. Que bacana essa mal interpretação, não é? Não é? Cara, não é brincadeira um negócio disso? Não é, não é brincadeira? Não é, é a má interpretação, velho. A história dele foi apagada por uma pequena má interpretação, velho. É duro, velho. Nem vou ler o resto, né? Nem vou ler o resto ali, mas você vê.